na direita, vai pintar cruzamento para a área, é isso que acontece, subiu o Dinei, não alcançou, de bicicleta! Gol! Golaço! É Dino pro Vitória! Um gol de placa, pode colocar na moldura. Que golaço do Edno Jorge Alain. Um golaço a essa altura do jogo, do jeito que estava a partida. Edno encaixa uma bicicleta dessa. Que beleza, que coragem e que inspiração de Edno. Vai pra bola Edno. De pé esquerdo, partiu, cobriu o goleiro. Dele, é de Edno, numa linda cobrança por cima da barreira do Corinthians, deixando sem ação o goleiro Walter, que ficou procurando a bola, mas não achou. Linda cobrança de Edno. Esse é Edno que domina, Vinícius faz a tabela rápida com Edno. 28 minutos, cruzamento é bom, tá na rede. Gol! Depois de um cruzamento na medida do Edno. Trabalha com a canhotinha ali pelo meio, tentou a bola enfiada onde estava o Alexandro, ajeitou, bola pro Edno. Neilson vai de centroavante, Edno tenta o lance, balança, pênalti! Olha o balanço do Edno, a galera faz a festa, Ponte Preta tem penalidade para cobrar, Renato. Saiu da marcação o Elton. Mandou para a ponta, para o Juninho. Ergueu para a área, para o Edno de cabeça. Gol! É do artilheiro Edno. Que cruzamento, jogou na cabeça do Edno. Está explicado porque ele é artilheiro isolado do campeonato. Está sempre bem colocado, sai da área, fica dentro da área.
Parte Edno. Olhando para o goleiro, pé esquerdo! Gol! Edno! É da Ponte Preta! Cobrança firme, cobrança segura, com personalidade. E saiu para festejar. Edno empata o jogo em Campinas. De pênalti. Toca, toca certo para o Adrianinho. Só escurou mais à frente para o Cafu, chegando bem. Edno! E é pênalti para a Ponte Preta! É o Edno, pé esquerdo. Mandou no meio da confusão, pintou! Ela passa na frente de todo mundo, ninguém aproveita. O time está todo atrás. Vinícius, deixadinha para o Edno. Fez um gol de bicicleta, gol de placa aqui no Barradão. Vinícius aproveitou.